Fala torcedor cruzeirense, temos mais uma notícia para compartilhar com vocês, mas antes, peço que se inscrevam no canal para não perder as próximas notícias que postarmos aqui no canal, também deixe aquele like e ative o sininho das notificações para fortalecer o canal. Já ouviram falar de Yoram Isso mesmo, o meio campista que atualmente defende as cores de nosso arquirrival, o Atlético Mineiro, e que já fez história ao conquistar a Copa do Brasil pelo Palmeiras. Seu nome está na boca de todos os apaixonados pelo futebol. No entanto, o que estamos prestes a revelar vai deixá-los completamente pasmos. De acordo com informações explosivas do experiente comentarista esportivo Samuel Venancio e do renomado site Somos Fanáticos, o Cruzeiro fez uma proposta pelo jogador. O Cruzeiro está mirando alto e tentando trazer Yoram para reforçar nosso elenco, sob o comando do técnico Zé Ricardo. O responsável por essa audaciosa negociação é Ronaldo Fenômeno, nosso presidente. Ele está determinado a convencer Yoran a vestir a camisa celeste. Ele enxerga no jogador um potencial que pode fazer a diferença em nossa próxima temporada. Mas a grande questão é: Ronaldo conseguirá persuadi-lo? E o técnico Zé Ricardo será capaz de extrair todo o talento de Yoran Cauê e levá-lo ao auge de sua carreira? Essas são perguntas que estão atormentando a mente de todos os torcedores do Cruzeiro. Queremos saber sua opinião. O que você acha disso tudo? será que orancho está a caminho da toca da raposa compartilhe suas teorias nos comentários e debata com outros torcedores ansiosos por informações